Sai daí, rapaz! Não tem a porra! Ai, meu Deus! Salve, galera do Bloco! Oh, caralho, mano, saiu Esteca, mano! Salve, família! E aí, mano, como é que você está? Suave! Bom, rapaziada, mano, esse vídeo aí é o 5º trilhão da União. É, moleque, mano, ele chavou no trilhão lá. Foi aqui na cidade de Arara. Rapaziada, mano, o que aconteceu aí? Nós tava no trilhão e aí, mano, resolvi levar os caras pra um lugar mais hard, tá ligado? Que é a trilha da Ratazana, mano. É um tipo um hard enduro no bagulho, moleque. Mentira! Então, né, aí você separou mais ou menos do trilhão e levei os caras no hard. Então é isso, mano. Acompanha aí, mano. Deu muita matéria, tá ligado? Acompanha o canal, inscreva no canal, vem com nós no canal. O canal é isso aí mesmo e vamos que vamos. Deixa o like também. Instagram, Mosca Bruno, os contatos do canal. Beleza? O tempo está quase chovendo. E é isso, bom vídeo pra vocês. É nóis, tamo junto. Fui, moleque. Tchau. Sai. Sério, era você bater ali, ontem que nós bateu ali, ó. De novo. Boa. Show. É hora do show. Ai, meu Deus! Aí, rapaziada, mano, um feliz Natal pra todos vocês que acompanham nós aí. Boas festas e, tá ligado, né? Aquele bololô de Natal. É isso, tamo junto! Boa! Quer que eu vou pra você ver? Sim. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Esse cara é ruim. Agora é hard e duro, caralho! Fudeu! Ai, noia, caralho! Boa, cachorro! Olha, vai lá, vai! Mil milhão de anos depois! Tá filmando? Louco! Boa, CRF, cachorra! Sai daí, caralho! Caralho, porra! Thank you.
lá, rapaziada. Se é importada, tá dando trabalho, imagina nós. Isso é a refinha. É só por Deus, cara. É só por Deus. Olha aí, nóia. Olha nóia, olha nóia. Que é no hard, então vamos no hard. Não tem apoio não, parceiro. Vai, mais um pouquinho de força, vai. Burr, burr. Mas você vai ter que sair daí, né? Olha, jogou tudo terra em mim, esse viado. Machucou, viado. Rapaziada, tá um calor. Eu não trouxe água, velho. Só por Deus. Noia. Noia foi. Rapaziada, mano, falar pra vocês, o bagulho aqui é louco. Ai, ai, vai querer corda aí? Deixa eu só subir aqui, ó. O que que tá acontecendo? Eu tô com sede de cerveja pra arrancar ele daqui. Ó, eu vou falar pra você, pelo menos um litrão. Ó, ó, ó. Um litrão ou não? Eu nem comecei a puxar, ó. Como que tá, ó, ó. Aí. Ó. Ó aí, ó. Ó, e aí? Ó. Rapaziada, dá uma unhada, mano. O que aconteceu com você aí, parceiro? É, trilheiro é assim mesmo, tudo é desculpa, mas isso é normal. Ô, Tielo, dá uma olhada, Tielo. Ô, Branquelo. Oh, até o Noia tá cascando. Meu Deus do céu. Você é louco, nunca mais vou vir com o Branquelo, não. Ah, não, é a última vez. Só dá trabalho, velho. Ah! Ó, rapaziada, mano, estamos na expectativa aqui. Nosso amigo tá ali embaixo. Vai dar merda isso. Fala, Ju! Sai daí! Sai daí, rapaz! Ô, oh, você é louco, viado? Não pegou? Ô, oh, nossa, viado, pelo amor de Deus. Mano, eu vou ser sincero, eu nem sei se eu filmei. Nossa, viado, eu tô sem reação, cuzão. Eu também, ó. Ô, louco, viado, você também, né? Olha sem reação dele, ó. Olha sem reação dele. Desgraçado. Ô, oh, mano. Ô, não machucou, viado? Não. Aqui tem coragem.
Aí, ó. Ai. Deixa aqui. Técnica, técnica, arremesso de moto. Sabia que ele tava cascando. Rapaziada, tem uns caras que perguntam onde o Papai Noel mora, onde ele vive. Vocês não sabiam que ele vive dentro da árvore? É, ele mora aí, ó, ficou o ano inteiro aí. Aí ele sai agora no finalzinho do ano pra entregar bala pro Lito pra você que é criança. E ele volta pro buraco. Amo você, Papai Noel. Grudou! Pô, caralho, é difícil gravar isso no meio do mato! Tá bom, tá bom, tá bom. Tá ótimo. Ô, oh, eu dormi sua luva aí, né? Devolviu. Tá vendo? Fechou aí, ó. Rapaziada, eu tô com a chave da moto nóia, ó. Ele nem percebeu. Disfarçando, tô disfarçando. É, aí a saída já. Ah, é um pedaço meu e um pedaço do... O que é, viado? A cara de tom. A cara de tom dele. Tá vendo? Ele nem tem noção do que eu tô fazendo. Hã? Deixa ele pegar de aqui. Hã? Nossa! Que perfeitinho! Trabalha no músculo, é transporte. E agora? Caga na mão e joga fora! Aqui, ó! Tá bom, cachorro. Muito obrigado, Deus abençoe. Amém, cadê minha luva, seu corno? Que luva, viado? Eu dei as duas luvas pra você aquela hora, caralho! Mas perdi uma, cadê? Não, a luva eu também não peguei, não. Noel. Ah, Noel, desgraçado. Ó, vai continuar a trilha aí ou vai sair no estradão? Vai, pode sair, estradão, sai no estradão aí. Estradão, então. A chave sua aqui, parceiro, a chave. A chave agora. Chave do quê? O que você quer? Levei a chave. Não tem. Não tem, viado. Não peguei, viu, pra você. Eu vi quem pegou, mas não vou falar, viado. Vai com os caras perto amizade comigo. Não, eu dá um presente. Bom, rapaziada, tô indo nessa aí. Vai minha chave. Ô, viado. Ó, pera aí. Só você falar assim, ó. O moço que é gostoso. Fala. Fala. Eu dou a chave na sua mão, viado. Fala assim, o mosca é gostoso. Pra minha chave! Tô! Graças a Deus! Vai para aí, Brito! O mosca é gostoso! Ai! Vai, caralho! Sai, espinho! Tô enjoado, mano! Ele ganhou a fita que foi eu!